Agora no Atrium Imobiliário, realizado no Shopping Iguatemi, em Caxias do Sul, nós vamos conversar com o gerente da agência Sicredi 20 de setembro da cidade de Caxias do Sul, o senhor Marcelo Wickert, que vai nos falar um pouco sobre o quanto é importante o investidor em um imóvel, seja qual for o padrão, buscar a assessoria especializada de um gestor de finanças, de uma instituição financeira, no caso. Por que é tão importante, senhor Marcelo? No caso do Sicredi, a Sicredi Pioneira, nós, todos os associados, todos que têm conta no Sicredi são associados. A importância de ser associado já torna ele um diferencial. E por isso nós prestamos uma consultoria para o nosso associado, buscando sempre a melhor alternativa, orientando ele em buscar alguma linha de financiamento mais adequada, ou também, se ele tem algum recurso, se ele possa usar aquele recurso ou através de alguma linha de crédito que é mais adequado para aquele investimento. Como sendo associado, nós pensamos sempre a longo prazo, nunca a curto prazo, porque o negócio com ele tem que ser de anos, não só um negócio único que nós pensamos, e sim nós pensamos em vários negócios, várias alternativas de negócio e de soluções financeiras que nós temos para ofertar para ele. Marcelo, a importância você já descreveu, agora para quem está nos assistindo, o acesso muitas vezes a um financiamento, ele parece um sonho, tanto quanto é o acesso a um imóvel. Mas nem sempre é assim. A instituição financeira está ali também para ser, além de uma orientadora, uma facilitadora. Exato. Como nós temos várias linhas de crédito, nós temos vários tipos de opções para ele, através de consórcio, através de um habitacional ou através de uma linha própria. Conforme a necessidade de cada associado e cada linha mais adequada para ele, nós conseguimos, através da renda dele, adequar essa questão de um melhor financiamento para a solução que ele está buscando para seu sonho. Você falou um detalhe muito importante, realização de um sonho. Todo mundo tem a realização desse sonho e ele é parte da construção da vida das pessoas, muitas histórias de tantas famílias, é muito importante. Bom, para aqueles interessados que estão participando do Atrium Imobiliário, eles podem se dirigir a qualquer agência do Sicredi ou existe uma agência específica que o pessoal do Atrium aqui está indicando? Não, nós temos as 9 agências de Caxias do Sul, elas estão dispostas a atender. Todas elas podem atender de todas as linhas de crédito. Eu fiz essa pergunta porque daqui a pouco a pessoa tem, a sua agência já tem conta no Sicredi, então gostaria de encaminhar um financiamento, uma negociação, enfim, ou mesmo buscar assessoria na sua agência. Então, tranquilo. Pode ser em qualquer agência que ele tenha já a sua conta. Onde é que ele já é associado, vai ter aquela linha de crédito que ele está buscando para a realização do seu sonho. Senhor Marcelo Wickert, gerente da agência Sicredi 20 de setembro em Caxias do Sul. Muito obrigado. Obrigado.